Galera, eu não tô brincando não, eu nunca vi isso, ó. Olha aqui. Santa Bárbara aí, só. Entupiu até. Olha aqui a grelha aqui, ó, da minha casa, do corredor, ó. Olha aí. Quem deixou o carro na rua, hein? Ô, Santa Bárbara do Oeste. Rapaz. A mulher tá brava comigo, mandando eu desentupir aqui, ó, que não deu nem conta a grelha, ó. Se fosse no ano novo, eu ia pegar pra pôr no cooler o gelo. Quase que invadiu o salão aqui da minha filha, ó. Eu nunca vi isso não, galera. Eu já moro aqui 25 anos, hein? Uma dessa aqui nunca vi. Ó. Sei lá. Nossa, tá gelada a água, hein? Entupir a grelha.